amigo. O sol já se acordou. Yeah, a alma se renova. Viva Movimento, Viva Amazônia, está de volta. Domingo passado, estivemos pela Manaus Moderna, feira, com amigos nossos feirantes, e a gente foi bem recebido. Claro, e dando continuidade, tá? Agora estamos no bairro da Aparecida, mostrando os feirantes. As feiras que fazem parte da nossa cidade, e a gente tem o maior respeito pelos feirantes, pelo produtor. E, claro, temos uma matéria super interessante também sobre o dia a dia do feirante. Nosso amigo, grande amigo, Dr. Sandoval, fez o dia a dia de um feirante, acordando cedo e toda a caminhada que é feita. Porque na Manaus Moderna aqui é pastel, é tudo, a gente vendendo muita coisa, então as pessoas estão aqui. E assim, são as feiras da nossa cidade. Então a gente vai chamar a matéria com o Dr. Sandoval, dia a dia do nosso feirante. Dr. Sandoval, é com você agora. São sinais de um novo dia, mas você diz ser normal. Ser normal. Não deixe que na sua vida o dia seja sempre igual. Por quê? O sol chegou, você acordou, chegou pra iluminar. Hoje é um novo dia para o que quiser mudar. Se apenas sua vida... E aí, meu amigo, bom dia. Porra. Que felicidade aqui. Como é o seu... Ó, tô aqui com o meu amigo Índio. Índio, quantos anos trabalha a Feira da Banana, meu amigo? Mas eu tô com 12 anos. 12 anos trabalha a Feira da Banana. Acorda todo dia essa hora. Todo dia essa hora. Aí pega o ônibus, vamos pegar o ônibus, vamos sair. Vamos descer essa área aqui dois dias, lá pra cima. Ixi, é longe. Vamos fazer uma caminhada daqui a pouco, Índio. Vamos tomar um café com o meu amigo Índio aqui. Beleza? Tamo juntos. Tamo Tá no fogo? Entra aí. Estamos aqui na casa do nosso amigo Índio. Já tá aqui. Fazer um café, né? Vai esquentar a alma de novo. Eu trouxe café, peraí que eu trouxe café. Peraí, então eu trouxe um, peraí, já tá vindo aqui. Trouxe um cafezinho pra nós. Prazer. É aqui que é um. Aqui é tranquilo, né? Mora aqui é tranquilo, né? É, mas é tranquilo. Só. Acontece muito é na outra rua lá. Que é onde mais movimento, carros, motos. Aí acontece isso aí, onde o pessoal desce. Agora tá descendo muita gente pra ir pra lá pra cima. Pra pegar o ônibus? Pegar o ônibus. Primeiro ônibus que é? Primeiro ônibus aqui é 5 horas. 5 horas. Vamos já pegar esse primeiro, né? Sai daqui 5, chega lá que hora? Chego lá às 7. 7 horas, né? 6:30. Beleza, vamos já pegar isso aí, lotado já. É bem lotado. Vai então, nós vamos fazer esse trajeto. Vamos fazer esse trajeto daqui a pouco, aqui do Parque São Pedro para Feira da Banana, no Tarumã. Aqui é o Pontal da Cachoeira. É, eu conheço, Pontal da Cachoeira. Fazer um café hoje aqui, ó. Café pro meu amigo aqui. Vamos tomar um café daqui a pouco. Teu aqui é coador, é? Mas esse é o melhor café, o café coado. Cadê a... Pô, ainda tem aqui o negócio de fazer cuscuz, né? Rapaz, se eu soubesse, eu tinha trazido... É, mas não tem problema, não. Desligou. Rapaz, eu sei fazer cuscuz. Cafézinho Viva Amazônia aí. Vamos tomar um café aqui na casa do meu amigo Índio. Domingo, hoje, domingo de carnaval. Então, estamos fazendo aqui um café. Daqui a pouco nós vamos descer aqui a ladeira, subir a outra parte lá e vamos chegar lá no ponte ônibus. E vamos embarcar no primeiro ônibus, 5 horas da manhã, para chegar 6:30, 7 horas da manhã lá na Feira da Banana. A vida conspira a favor para quem sabe amar. Yeah, man. Caia, levante, eleva a vibração. A mão volta em agora. Que mesmo, meu amigo, que mesmo, que nada. Soldado toma café em pé. Toma aí, um cafezinho. Mas isso aqui, esse índio aqui, isso é encrenqueiro jogando bola. É doido. Os caras querem ganhar no queixo, né? Só sei que o amor é mais. Sei que o amor transpass. Só sei que o amor é mais. Se liga na ideia, abra a mente.
chega perto de ti. Todo dia se caminhando. Esse horário. Amazônia e você, o encontro é aqui. Viva Amazônia, viva! Consultório odontológico Dr. Armando Paiva, Dr. Arley Paiva. Sorria! A solução para você sorrir mais, você encontra aqui, no consultório odontológico do Dr. Armando Paiva. Implantes, cirurgias, próteses fixas com profissionais especialistas. Rua 10 de Julho, 156. Fones 994-38-0159, 999-63-1981, 98441-1213 e 99315-1013. 22. Todo dia esse trajeto? E todo dia é o meu trajeto. Toda manhã. E a gente... Hoje tem... Hoje porque tá descendo só eu, mais ou menos. Mas aqui desce mais pessoas. Tem uns casal, um casal que vem, trabalha, uma moça, pessoal. Um faz bem deixar a esposa no... E aqui, todo dia nós fazemos esse trabalho. Todo dia nós fazemos essa passagem. Para nós descer. Aí à noite o senhor chega, dependendo de mercadoria que chega para descarregar. Aí. Essa que é a rotina do trabalhador. Me espera que eu já vou voltar. Peraí. Peraí, nós estamos gravando uma reportagem aqui, meu irmão. Vai, calma aí. Todo dia eu penso no dia em que ele vai pagar. Te encontrar, lembro bem da despedida e de coração. Vai. Chega, vai te abraçar. Quando tem lugar, quando tem lugar, vai em pé. Eu quero chorar. Quanto tempo daqui pra lá o cara gasta? Vou te ver, tu amigo. Faça o lugar pra casa voltar. Marcamos 5 horas da manhã, rumo ao centro da cidade de Manaus. Feira da Banana, nós vamos chegar lá às 6h37. Isso aqui são os trabalhadores, aqui é que estão os trabalhadores. O momento da economia. Qualquer dia você. Trabalho de espírito. Não tem rota não, na tua empresa. A empresa faz o vale de transporte. Vale. Aí tu mora aqui no Parque São Pedro. Campos Salles. Aí tu olha a tua corda pra pegar o ônibus. 4 horas, 3 dias. Pega o primeiro ônibus. Aí você. Pra não chegar atrasado. E desce. Aí você vai descer aonde? Esse aqui é o trabalhador do Distrito Industrial, que a empresa que ele trabalha, ela não faz a rota, mas ela faz o vale transporte do trabalhador. Ele acorda 3h30, 4 horas, vai pegar, vai descer no centro da cidade, vai mudar de ônibus, vai chegar aqui lá no seu trabalho. 6h30, 6h40. Aí que horas termina o seu turno de trabalho? Só tem hora pra entrar. Não tem hora pra sair. Então, olha só como é que a vida do trabalhador. O rapaz acorda 3 horas da manhã. Vai chegar em casa 10, 11 horas da noite. Todo dia eu penso. Então isso é um trabalhador. São eles que comentam a economia. Quanto muitos que estão dormindo, reclamando da vida, eu não tenho trabalho para aqui. Ó. Isso aqui acorda 6h30 da manhã, vai voltar para casa 10 horas da noite. Muito obrigado, já é seu nome? Sim, muito obrigado, tá sim. Espera que eu já vou voltar. Que eu tô voltando também. Todo dia eu penso no dia em que vou voltar a te encontrar. Lembro bem da despedida que de coração eu não queria dar. Acabamos de desembarcar agora aqui no centro da cidade.
num trajeto de uma hora, pegamos o ônibus às 5 da manhã. Se pegássemos 5h15, 5h30, essa hora já há um fluxo muito grande de carro trafegando pelas vias da cidade de Manaus. Nosso trajeto seria de uma hora e meia a 2 horas. Vamos agora para a Feira da Banana, dar continuidade ao nosso trabalho. Esse horário está aqui. Todo santo dia. Segunda a sábado. Segunda a sábado. Aqui é onde o senhor tira uma rendazinha para complementar o seu orçamento familiar. Quantos anos o senhor já faz esse aqui trabalhando? 12 completo, uma dúzia. 12 anos completo, todo dia. Segunda a sábado. Que horas o senhor sai de casa? Normal, 5h30. Mais 5h30, mas o senhor acorda às 4 horas da manhã para preparar o café. Como é o seu nome? Manuel Vianney. Muito obrigado, senhor. Boa sorte. Obrigado. Pô, de 1h20 nós chegamos aqui na Feira da Banana, estamos aqui com o nosso amigo Fábio, que é o rei da melancia. Essa melancia vem de Boa Vista, Fábio? É. Toda semana? Toda semana vem. Melancia da melhor qualidade, ó. Quem quiser uma melancia de qualidade, vem aqui na Feira da Banana. Procure a banca do meu amigo Fábio. Nós vamos saborear aqui a melancia de Boa Vista. A Feira da Banana. Olha aqui, o amazonense hoje come banana produzida no Nordeste. O Amazonas já não produz mais nada. Nós precisamos reverter essa matriz, voltar a produzir banana. Imagine o preço da banana. Desloca-se do Nordeste até aqui. Quanto é a palma da banana, amigo? Uma palma dessa. R$70. R$170 a caixa de banana. Banana produzida do Nordeste. Com certeza, R$100 aí é só frete de lá até aqui. Fora do local de trabalho. Nosso amigo índio. Encerramos aqui a primeira parte do nosso trajeto. Viva a Amazônia! Doutor Sandoval, advogado do povo das comunidades. 30 horas no ar, é 30 horas. Passamos a noite acordado para produzir isso aqui. Para mostrar como é a vida de um trabalhador informal. Sai da sua casa, acorda às 4, sai 5 horas da manhã, 1h30 de ônibus, chega aqui no centro da cidade, no local de trabalho. Bom dia de trabalho para o senhor, meu amigo. Tamo junto, muito obrigado. É, doutor Sandoval, eu vi que realmente a luta de um feirante não é fácil, não. Pegando o ônibus 4 da manhã, a gente vê realmente a maior preocupação é a segurança, assim eu vejo. E claro, a gente tá aqui, né, degustando um pastelzinho na Feira da Aparecida. Queremos agradecer e parabenizar a Aparecida pelo campeonato que teve agora da Escola de Samba. Tá de parabéns à diretoria. E a gente vai cuidar um pouquinho da fé também. Nós temos hoje dia de terça-feira, dia de novena, Nossa Senhora Aparecida. A gente vai lá fazer uma oração por dias melhores, pensar Manaus, por esse povo maravilhoso. Viva! Amazônia, viva!
Amazônia e você. O encontro é aqui. Viva Amazônia, viva! Estamos de volta, amigos, viva Amazônia. É isso aí, Manaus é realmente uma incógnita. Manaus tem seus deslumbres, tem as suas peculiaridades. Claro, estamos falando de feirã, estamos falando de feiras. Tivemos hoje com o Dr. Sandoval mostrando o dia a dia de um feirante, a luta, tá? Como é que é sair 4 da manhã para buscar o pão de cada dia. Depois fomos a ser agraciados e pedir uma benção de Nossa Senhora de Aparecida pela feira ali da Aparecida, conversando com as pessoas. Claro, e aqui uma síntese, uma análise e um resumo do Dr. Sandoval sobre essa ótica dos feirantes. Dr. Sandoval, muita luta, viu? O senhor está aí empenhado, mostrando realmente e divulgando o dia a dia de um feirante. O que a gente pode, com isso, o nosso feirante, ter mais dignidade e mais apoio pelas nossas autoridades? Graças a Deus o povo se alimenta bem pela abundância dos rios que nós temos aqui, da grande quantidade de peixe. Ano passado, 95% da população consumiu peixe pelo menos 2 vezes por semana. O amazonense, o manauara, é a população que mais consome peixe no Brasil, seguido dos estados aqui da região norte, Belém, né, estado do Pará, o estado do Amapá, São Rondônia. E nós estamos hoje aqui na feira do peixe para conversar. Pois é, deixa eu lhe falar assim, automaticamente aqui, falando diretamente para os nossos amigos do Viva Amazônia, que o senhor vai trocar uma ideia com os feirantes, e agora vai ser com alguns amigos nossos peixeiros, pescadores, que realmente estão aí nessa luta diária. Tá? Eu vou deixar passar o microfone para o senhor. Vamos agradecer aqui a audiência, nosso bom Deus. Claro, o senhor também, o trabalho da equipe, Luiz Paulo, Rafinha e a Bruna, que são realmente verdadeiros guerreiros que estão aí também na luta. E quero aqui, a sua equipe está de parabéns aí, porque tem acompanhado. Não é fácil, viu, doutor? A luta é constante. A luta é constante. Aqui, essa feira, ela começa na semana às 9 horas da noite. É o horário que esses barcos que estão aqui, todos ancorados, eles estão trazendo peixe dos rios da Amazônia. 80% de todo o peixe que é consumido, pelo menos na cidade de Manaus, ele passa aqui por esse terminal pesqueiro. Esse terminal pesqueiro, ele era um terminal público, ele foi privatizado recentemente. Aqui você paga tudo. Eu digo que aqui é um banco. Vamos mostrar daqui a pouco essas caçapas. Cada uma dessas custa R$20. A depender do tamanho do barco, varia de R$30 a R$150 para o barco ancorar aqui para vender o seu pescado. A entrada também você paga R$30, então aqui tudo se paga. Né? Mas nós encontramos peixe barato aqui. Né? Nós temos época de piracema, que tem que ser respeitado, mas a época de fartura de peixe aqui, existe até a doação de peixe aqui, em função da grande quantidade de peixe. Você encontra centro de peixe a R$5, R$2, R$10. Nesse período agora, o peixe encontra-se com o seu preço elevado, porque nós estamos no período do defeso, mas nós temos aqui também uma quantidade de peixe que a gente vai mostrar para a população daqui a pouco. Bom, amigo da Amazônia, querendo aqui desde já agradecer a audiência de vocês, certo? E não dar continuidade ao trabalho com o Dr. Sandoval, mostrando realmente, passando para você, até porque a sociedade não conhece, às vezes, mas a gente não sabe que tem um terminal de peixe aqui, que você pode vir comprar, o cara que tem um restaurante, o cara que tem uma peixaria, muita gente já sabe, mas eu, pelo menos, primeira vez que estou aqui nessa balsa de ferro, conhecida como balsa de ferro do peixe. Mas quero agradecer a todo a bom Deus, certo? Por toda essa bênção que nós estamos aí recebendo. E a gente está ficando por aqui, a gente vive a Amazônia, agora é com o Dr. Sandoval. Claro, na sequência, viva a Amazônia, viva esse mundo, viva! Viva a Amazônia! Vamos já continuar.
9 horas agora começa efetivamente a venda de peixe. 9 horas da noite, as caçapas começam a ser abastecidas com peixe de todas as espécies. Mostrando aqui. Aqui, ó. Então, o que que tu faz aqui na balsa do peixe? Sou carregador do terminal pesqueiro. Tu é carregador do terminal pesqueiro? É. Você pega a caixa e leva pra onde? Sim, lá pra cima lá. Quanto é que cobra pra fazer esse carregamento? R$10 nós cobra por saco, entendeu? Por saco? E... Esse saco aí? Esse saco aqui é tu R$10. Tu bota nas costas ou bota... Não, já passou o tempo da escravidão, agora é no carrinho, entendeu? Aí no carrinho. É, no carrinho. Viva Amazônia! Dia, nossos telespectadores aí, de domingo da manhã. Nós estamos aqui com o nosso amigo Roberto. Roberto Silva. Seu Roberto Silva. Seu Roberto Silva tem quantos anos, seu Roberto Silva? Eu tenho 79. 79 anos. O senhor está aqui desde quantos anos de idade? Desde 19 anos. Seu Roberto Silva tem 60 anos de... balsa. Setor pesqueiro. Do setor pesqueiro. De pescado. Nós temos o corretor de imóvel, que ele ganha, quando ele vende um imóvel, ele ganha uma comissão. Aqui nós temos o despachante de pescado. Ele vende o pescado e ganha uma comissão em cima. Que horas o senhor chega aqui, senhor Roberto? Eu chego 7h30, 8 horas da noite. Que horas o senhor sai? 2 horas, 1h30 da madrugada. Quantas vezes por semana? Bom, eu só não venho aos domingos. Então de... Seu Roberto aqui, ele já é um ícone do pescado aqui, é uma lenda. É um senhor de 79 anos de idade, que está aqui desde os 19 anos de idade. Dia desse eu estava conversando com ele aqui, que ele é morador ali do Novo Israel, né, senhor? Ele é morador do Novo Israel. Muito obrigado aí pelo seu esclarecimento aí. Parabéns pelo seu vigor, pela sua saúde. O que mantém o homem em vigor é o trabalho, não é verdade? Eu só tenho a lamentar ao pescador, porque ele é o único cidadão que traz o ambiente, que traz o alimento básico para a população carente, mas até hoje ele não teve recurso de ninguém, não teve um vintém furado de qualquer autoridade do mundo, do Amazonas ou do Brasil. Só tem autoridade para prejudicar o pescador. Só existem promessas, e essas promessas não cumpridas, não foram cumpridas até hoje. Portanto, nós vamos levando com a barriga. Nós estamos no meio do oceano, sem leme e sem documento. Esse é que é a autoridade que deixa nós não dá valor ao alimento básico da população manauara. Como eu falei há pouco, seu Roberto, ano passado, 95% da população se alimentou de peixe pelo menos 2 vezes por semana. A população amazonense é a população que mais consome peixe no Brasil. Então... Muito obrigado pelos seus esclarecimentos aqui. Viva Amazônia, é isso. Levando informações de qualidade aos nossos telespectadores. Tamo juntos, doutor Sandoval, advogado do povo das comunidades. 30 horas no AUN, que tem o cheiro do povo. A balsa do pescado, terminal pesqueiro. Você vem aqui constantemente? Constantemente a gente vem aqui comprar esse peixe, né, abençoado, né, que Deus tem nos proporcionado, né, e peixe barato, né, a gente tem que vir em busca daquilo que está dentro do nosso orçamento, né. Você vem constantemente aqui, Adriano? Constantemente, a gente estamos aqui. Peixe aqui é de qualidade? De qualidade, pode vir que a qualidade é boa, é excelente. Tá vendo aí, população, aqui é um local de comercialização de pescado, de todas as espécies, peixe consumido. Peixe aqui, 80% são peixes dos nossos rios. E a gente observa aqui que o peixe tem qualidade. Quem quiser comprar um peixe de qualidade, pode vir aqui terminar o pesqueiro. Muito obrigado, hein, Adriano? De nada, estamos aí. Um abraço.
Vamos falar aqui com o seu Gilson. Seu Gilson aqui é um dos pescadores mais antigos aqui que ancora nessa balsa de pescado aqui. É fácil a vida de pescador, seu Gilson? Mas não é muito fácil não, porque a gente enfrenta muita dificuldade, né? Situação, às vezes em lago, às vezes problema de... Hoje, pelo menos, ninguém tem mais lugar para pescar, que quase todo canto é reserva. E aí as comunidades também, elas empatam, às vezes a gente entra, às vezes não tem, né? Não são nem dono dos lagos, mas eles querem empatar, né? E a venda do peixe aqui nessa balsa, aqui na balsa também não é fácil, que ela é... A gente não vende, chega aqui com moeda antigamente. Antigamente eu pesquei aqui, desde o tempo que a balsa da Panaíra, aquela primeira balsa atravessada aqui, tá jogada no meio aí, tá fazendo aqui uns 30 anos atrás, uns 35 anos, 40 anos, mais ou menos. Aí a gente jogava o ferro aí no meio e veio numa noite sacar um barco desse. E hoje, para a gente sacar um barco desse aqui, passa até de 10 noites aqui. Quando vai tirar o derradeiro peixe, já está já feio. Já. O peixe não estraga no rio, estraga aqui na balsa. Pela dificuldade que o seu Gilson aqui, pescador, colocou, é um sinal de alerta para todos nós, para toda a sociedade, no sentido de nós termos políticas públicas, principalmente do que concerne a alimentação barata da população amazonense. Tô Sandoval, advogado do povo das comunidades, o único que tem o cheiro do povo, 30 horas no ar, tamo junto. Nunca conheceu o terminal pesqueiro da cidade de Manaus, é bom vir aqui para você ver a diversidade, peixe toda hora, peixe de toda qualidade, peixes que são produzidos nos nossos lagos, rios e igarapés, e isso é a cidade de Manaus. Aos poucos a gente vai mostrando o circuito da cidade de Manaus, aquele que muitas vezes é desconhecido pelo próprio manauara. Tô Sandoval, advogado do povo das comunidades, 30 horas no ar, onde tem um cheiro do povo, mostrando a diversidade amazônica para a nossa população da cidade de Manaus, do estado do Amazonas. Tamo juntos, viva a Amazônia, cheiro do povo. Diretamente daqui da comunidade Solimões Turismo para o Mundo, através do programa Viva Amazônia. Aguardamos vocês no próximo domingo, aqui prestigiando a nossa comunidade Solimões Turismo. Juntos somos mais fortes. Amazônia e você, o encontro é aqui.